Como pronunciar corretamente essas palavras em inglês? Todas as listas de palavras aqui são listas de palavras de alguns alunos meus que tiveram alguns desvios de pronúncias. A primeira é didn't. Você percebe que só tem uma vogal, ok? E essa vogal é curta, semi-neutra, e entre o D e o N tem uma vogal oral oculta neutra, tá? Didn't. Você vê que existe um encontro consonante, porque precisa ter ênfase. Didn't. Ok? Próxima palavra. Stated. A letra T, quando está entre duas vogais, ela vibra, no inglês americano. A primeira vogal é uma vogal alfabética, com ênfase. Stated. E pode ser considerada, tá, a segunda vogal como um silent também. Stated. É interessante que a letra D no final dessa palavra, às vezes ela pode ter um som de T. Stated. Pode ser stated. Ou stated. Próxima palavra, rather. Você vê que a primeira vogal é uma vogal ampla, né? É o A, rather. E depois tem o the, segunda vogal neutralizada. Próxima palavra. Essa palavra aqui é que muitos confundem, né? A primeira vogal ela é totalmente neutra e a segunda é silent, é muda. Essa pronúncia é were, não é where. Were, verbo to be no plural. Ok? Então, a primeira vogal é neutra, were, e a última vogal é silent, muda. Próxima palavra é harm. É um A pra dentro, harm, e fecha a boca pra sair o som do N. Nessa palavra, agora tem uma frase que meu aluno não conseguiu entender, que é essa daqui que é interessante, ó. You harm than good. Tipo, harm vem de prejudicar, danificar, né? Good vem de bom. Então, quando você vê essa frase, you harm than good, né? O que significa you harm than good? Né? Você mais atrapalha do que ajuda, é como se fosse isso, é uma expressão interessante, né? Vamos à próxima, ó. Announcing. Primeira vogal é neutra, a segunda, ela é ampla, é broad, né? Announcing. E a terceira vogal, a terceira, na verdade, que é a quarta, né? A última vogal, ela é semi-neutra. Announcing. Ok? Próxima palavra. Como se pronuncia essa? Primeira vogal, ela é alfabética, tá? É alfabética com ênfase. Y dance. E a segunda vogal, ela é muda, não se pronuncia. Remove ela daí. Por isso é um silent letter, né? Então, no encontro consonante entre o D e o N, fica dance. Y dance. Ok? Próxima. Knowing. Você vê que o K é mudo. A vogal, a primeira vogal ela é alfabética. Ou knowing. E tem wing, de rasa, né? Semi-neutro. Próxima palavra, aware. Olha que legal. Aware. Ok? Primeira vogal neutra. Segunda vogal, ela é meia ampla. Aware. Se fosse aware, é o aware. Aware. Né? E a última vogal é silent. Próxima. Learned, olha, learned, ok? As duas primeiras vogais, né, que é um ditongo, é neutralizada, learned, e a última vogal é muda. Aí existe um encontro consonante com o final, learned, tá? Learned. Também pode ser pronunciada como learned, ok? Próxima. Basically. Acho que a maioria dos brasileiros erra essa palavra, né? Não tem som de Z, não é base, é sickly. Sickly. Basically. De sick. Lembra? Doente. Sick. Sickly. C. Não Z. Não é basically. É basically. Basically. Então, primeira vogal, ela é alfabética. Bay. Né? Depois tem semi-neutra. Base. E depois tem a última vogal que é muda. Silent letter. Basically. Não pronuncia a terceira letra A. Basically. Lembra de ciclista, ciclismo, cicli, basically. Próxima palavra, affected, olha a ênfase, afetado, ok? Segunda, primeira vogal neutra, segunda vogal curta com ênfase, e a terceira vogal muda, affected. Próxima palavra, achieving. Qual é a outra? Temos aqui, researchers, primeira vogal alfabética, sir, tá? Neutra, esse ditongo entre o E e o A, neutra, sir, research, e depois tem outra neutra de novo, que é o chers, researchers, ok? Então, essas foram as dicas de hoje.
como pronunciam essas palavras corretamente. Ah, tem mais uma aqui que eu esqueci, tem a última aqui, ó, que eu anotei, que é o psychologist. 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 Tem o que vai, sobe e vai descendo, né? Psychologist. Então, o Y tem som de I, né? Sai, primeira consoante, primeira letra é o P, mudo. Vogal, primeira vogal O é um CO, é um O. E a terceira vogal, na verdade não é a terceira vogal, a segunda letra O, né? Tem a primeira vogal, que é a letra O, O, e a segunda, Y não considera como vogal. E a penúltima, né? A segunda letra O é um som neutro, é L. Essa é psychologist. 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 Eu falei assim pra você conseguir entender como se pronuncia, tá? Então, essas foram as dicas de hoje. Até a próxima.